A todos muito bom dia, sejam bem-vindos a mais um programa Manhãs na TV. Estamos consigo. Eu e toda a equipa de Manhãs de TV consigo de segunda a sexta-feira aqui na Curiacos e é um prazer poder acompanhá-lo uh, onde quer que você nos esteja a assistir, seja em sua casa, seja através de um tablet no trabalho, se você consegue conciliar o trabalho e assistir ao programa ao mesmo tempo, se nos está a ouvir através de rádio e de qualquer plataforma onde você nos esteja a assistir, um muito bom dia e seja muito bem-vindo ao programa. Aqui no Manhãs de TV nós gostamos de trazer o um melhor da tradição e cultura portuguesa até si, não só, mas também projetos e temas e convidados sobre. Super interessantes. É aqui mesmo no nosso estúdio do Manhãs de TV que você vai ter acesso para ter uma manhã. Uh, mais enriquecida, com muito mais informação. E se você quiser saber um bocadinho mais acerca de nós, se nos quiser cuscar, como eu costumo dizer, temos as redes sociais Facebook e o Instagram colocamos todas as informações do Manhãs da TV para si. Temos as nossas entrevistas por completo no Youtube para você rever e partilhar. Tivemos já convidados fantásticos. Alguns deles voltam à casa a passar de uns mesinhos que é para nós uh, vermos assim algumas das novidades, falarmos de outros temas que não conseguimos abordar da primeira vez e é o caso de hoje. Hoje nós Vamos ter dois convidados que já estiveram conosco. Primeiro é o engenheiro Firmino Cordeiro, diretor geral da Associação AJAP, Associação dos Jovens Agricultores de Portugal. Ele já esteve aqui connosco, já falámos alguns temas interessantes acerca de, da situação de, da agricultura, e nomeadamente também com o setor jovem envolvido a nível de Portugal. E já temos essa entrevista também no YouTube. É um senhor que fala muito bem, explica muito bem está a parte do que está a acontecer a nível da agricultura em Portugal. E vamos fazer aqui uns temas interessantes, como alterações climáticas e também o abandono dos territórios rurais, desertificação. Portanto, vai ser assim alguns temas que se calhar para vocês uh, vão achar assim, ok, isto é, é, eu gosto disto, interessa-me por isto. Vai ser a primeira parte do programa. De seguida vamos estar com a Agnela uh, Caxinga, uh, Cainga, peço, desculpa. Ela é uma senhora. Profissional na área da maquilhagem, já maquilhou várias celebridades, já trabalhou na televisão e ela hoje vai nos trazer uma modelo e vai nos ensinar a fazer uma maquilhagem, nomeadamente às senhoras. Mas os homens também podem apanhar uma dica ou outra ao longo do programa. Portanto, fique connosco, nós voltamos já já para o meu primeiro convidado, você não vai querer perder este programa. Até já! Já estamos de volta, então tenho comigo o engenheiro Firmino Cordeiro. Senhor Engenheiro, muito bom dia, seja bem-vindo ao programa. Bom dia, mais uma vez, muito obrigado pelo convite, a Curiacos, é sempre um prazer estar entre vós e. E, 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 e partilhar alguma da nossa informação, digamos assim, com o vosso, o vosso auditório. É um prazer, como disse, e, e, e é um bom dia para todos, que é aquilo que mais interessa. É o sinal que estamos cá e isso é muito bom. É, e nós gostamos tanto que exatamente. seja para aí a segunda ou terceira vez que costuma vir a esta casa. E não, não só obrigado. o nosso programa, também já foi o outro programa sim, exatamente, de Puriaco. exatamente. Portanto, gostamos muito de receber cá. Exatamente. Sou bem uh, atendido, portanto, isso é bom, não é? Sim, sim. Uh, quem esteve ao programa, uh, se calhar nunca ouviu falar da AJAP. É? Uhum. Temos sempre pessoas novas a assistir, então uh, vamos dar uma lamirazinho geral antes de chegarmos ao tema principal. Uhum. A JAP, o que, que é e como é que ela começou? A JAP celebra este ano 40 anos de existência, portanto, nascemos em 83, portanto, não são 40 dias, são efetivamente nem 40 meses, são efetivamente 40 anos, portanto, tem é um longo percurso. Uh, estamos cidades aqui na, pá, enfim, na capital, as coisas às vezes. Tem de funcionar assim, nós somos um país ainda muito centralista, portanto, as, as instituições e as organizações do país, aquelas que representam muitos interesses a nível nacional, geralmente concentram-se na, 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 na sede ou no, na capital, mas aqui temos um núcleo reduzido de pessoas porque a agricultura está nos territórios, está nas regiões. Eh, e a, uma boa fatia dos nossos técnicos, mais de, e à volta de 70%, estão distribuídos pelas regiões do país. Uhum. Para além da nossa equipa técnica, no total seremos à volta de 50 pessoas, temos várias organizações de agricultores locais e regionais, associações, pequenas cooperativas, centro de gestão da empresa agrícola, eh, algumas raças autóctones também, associações protetoras das raças autóctones também estão conosco. Que estão também nos, nos territórios. Portanto, é importante ter esta rede porque eh, nós temos, a partir da sede, onde é que temos algumas facilidades de contacto eh, e várias reuniões com a organização de promover, tem promover aqui em Lisboa, mas depois a nossa base estrutural está essencialmente no território, é aí onde é que nós atuamos. Portanto, nós nascemos há 40 anos, nós nascemos no seguimento da nossa adesão de, de, de Portugal à União Europeia, uma necessidade de ter uma organização de âmbito nacional a representar os jovens agricultores. Foi assim que nós que nós crescemos, que nós damos os primeiros passos. Depois houve necessidade de incorporar aqui também produtores florestais, também abrangemos, obviamente, a área da pecuária. E depois sempre tivemos aqui uma, uma preocupação muito grande, e já há bom 40 anos quase existe essa preocupação, aliás duas, vou falar de ambas. A primeira é em relação ao, ao território, em relação às dinâmicas do território ou, ou a falta delas, é, nomeadamente a sua a sua distribuição da população também é um tema que que, que abordou que podemos falar um bocado é, isso também é, é preocupante. Não se faz agricultura sem gente, embora se faça agricultura cada vez com menos gente. Portanto, uhum. não é contraditório, é uma realidade. Mas o, o território precisa de gente, para além até dos próprios agricultores e dos jovens agricultores. Portanto, é, um agricultor não é alguém isolado na, na, sua, na sua exploração é, que depois não tenha acesso a um conjunto de serviços que, ou que tenha dificuldade em ter acesso. Hoje. A internet resolve muitas coisas, felizmente, mas também no território ainda não temos uma cobertura integral do país. Há falhas, obviamente, há falhas, o país não é assim muito grande, mas há falhas. E já que não temos algumas vias, pelo menos esta que é controlada a partir de alguns lá em cima, via satélites, essa nós devíamos ser pioneiros, e eu acho que também está a, ser um esforço, está a ser feito um esforço muito grande, e aliás dou o exemplo de muitas freguesias do nosso país, onde é que se calhar a internet ainda não está na casa de muita gente, mas a junta de freguesia até se preocupa a ter uma boa rede para, e facultar, digamos assim, para todos os. Os, os seus municípios ou pelo menos os seus fregueses digamos assim dessas mesmas freguesias que obviamente apanham eh, também agricultores jovens agricultores uhum. e outros agricultores portanto temos é um desafio muito grande com eh, eh, que temos em relação ao território e um outro que eu também me falei provavelmente nas, nas edições anteriores a nossa ligação aos países da CPLP ao desenvolvimento da sua agricultura e aquilo que há já pela sua experiência dos seus 40 anos pode, pode colaborar e ajudar, eh, não propriamente em pessoas, porque nós temos falta de pessoas, aliás, nós estamos cada vez mais a receber pessoas de outros países eh, para fazer face a, alguns, a algumas deficiências, a algumas falhas de recursos humanos e a agricultura é uma delas. Okay. A agricultura está cada vez a incorporar mais pessoas de fora não só do Norte de África, de outros países da África também, do Nepal cada vez é mais é mais policultural digamos assim, as pessoas que trabalham mas também a, a restauração também, tudo, todo este tipo de serviços a construção civil também, cada vez incorpora mais gente, porque a nossa a nossa população é, está a evoluir obviamente, infelizmente está a envelhecer é, em demasia e é, e também os nossos jovens, cada vez que têm, têm mais formação, procuram outro, outras áreas de, de, para realizar as suas atividades. Infelizmente, alguns vão embora. Sim. É, após tirar o seu curso, também é uma falha que o país tem de ver muito bem o destino que, que estamos todos a investir no fundo para a sua formação, com os nossos impostos, e alguns deles acabam por sair porque olham para outros países, não só da União Europeia, mas também com melhores perspectivas, perspectivas de emprego. E isso é preocupante. Estou a falar de jovens e a nossa associação é de jovens, portanto. Queria deixar também essa, essa alerta como, como uma nota importante sim, sim. para os nossos jovens. Isso que acabou de mencionar, se calhar, seria, seria o principal motivo uh, do abandono dos territórios rurais em Portugal? Então, por causa deles... Claro, claro é... que sim. Que, para nós já lá veio o tempo em que tínhamos uma, uma população mais distribuída no país. Hoje... Uh, uh, mais dois terços da nossa população eh, centram-se num terço do nosso território, portanto, uma faixa litoral, que neste caso coincide com faixa litoral, mas se eu falar nas principais cidades, na na grande área metropolitana, de Lisboa e no Porto, se incluir Braga, Nisto, do Guimarães, Guimarães está ali associada, mas se incluir Coimbra, se incluir Faro, eh, estamos a falar de do, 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 do muito, 60-70% um, ou mais de 70% da população portuguesa. Portanto, Ou seja, aquilo que eu disse, dois terços da população ocupa um território de um terço e, por outro lado, apenas um terço da população ocupa, ocupa dois terços do território. Quer dizer que eu, se, tivermos uma, se traçarmos aquela linha do, da nacional número 1 número 2 um, entre, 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 entre Chaves e Faro. Eh, e, e se nos voltarmos para o lado de Espanha, digamos assim por todo o país, eh, vamos encontrar de facto eh, densidades populacionais extremamente baixas freguesias quase abandonadas, muitos lugares associados a freguesias, a grande maioria está abandonado, com casas lá e se calhar com investimento lá, com alguma eletricidade, de cidade que foi que foi necessário fazer. Nós temos um déficit populacional no nosso território e somos um território pequeno e há aqui uma grande disparidade. Hum. Portanto, é evidente que não podemos agarrar em portugueses que estão em Lisboa, no Porto, agora vão lá, se fazem favor, ocupar aquilo. <laughs> Não se mexe assim com a vida das pessoas, obviamente, mas eu acho que tem de se criar incentivos. Mas tem tido houve alguns incentivos. Eu lembro-me que uh, recentemente, agora encontra-se muito na uhum. internet, já vamos a falar das redes sociais também, uh, de certos locais que dizem pessoas que queiram vir trabalhar para aqui, para esta aldeia, para este lugar. Ótimo. A gente dá um salário X, um salário bem alto, uh, da, ajudamos com a casa, ajudamos com tudo. Ou seja, tem assim alguns iniciativos, mas parece que não estão a conseguir uh, cativar a, a atenção das pessoas eh, Eu acho que não. às vezes temos tanta informação que ela se dispersa. Okay. E hoje e hoje proc... aquilo que chega à rede, depois as pessoas baseiam-se muito nas redes sociais e não aparece nos grandes ecrãs como o vosso e outros ecrãs, okay. coisas que de facto interessam ao país. E essa é uma área interessante. Quais são os efetivos, os incentivos que uhum. dá, por um lado, o governo. Nós temos um ministério que se chama da Coesão Territorial. Bem explícitos, que a gente toda possa ter acesso, e por outro lado, quais são os incentivos que, depois, extra os municípios, as câmaras municipais, também dão nestes territórios, também oferecem nestes territórios para atrair pessoas. Portanto, eu acho que isso tem de ser bem trabalhado, ou melhor trabalhado, por forma a que a gente consiga, esses territórios consigam atrair. Não sei se famílias completas será fácil, mas pelo menos recém-casais jovens ou jovens que, que procurem, não é? Aventuras, porque seja, há idades para se ter aventuras, depois há idades que é preciso organizar a vida Exatamente. e as pessoas não podem partir para o vazio. Exato. Mas essas, essas, essas realidades começam a ter um, um, uma oferta interessante a nível, sei lá. De apoios na, na ação social dos miúdos nas escolas, de apoios. Portanto, há apoios interessantes que eles fornecem na compra da habitação, até num, num lote para construir, até para fazer uma, uma pequena empresa em lotes na, nas zonas industriais. E alguns destes municípios têm já incubadoras jovens para, para alguns deles iniciarem as suas, as suas pequenas empresas em instalações onde é que são partilhadas por várias, onde é que tem a internet partilhada, casas de banho partilhadas, salas, salas de reuniões e, e anfiteatros. Portanto, há dinâmicas interessantes no país, existem essas dinâmicas, é preciso é compilá-las por forma a que as pessoas tenham acesso mais fácil para visualizar para este, este assunto. É um assunto Concordo pertinente, obviamente, mas depois o governo central tem de dar mais conforto e criar mesmo medidas que atraiam os jovens. Ou seja, nós devíamos atrair nó nómadas digitais que visitam muito o nosso país e devíamos também atrair muitos dos nossos turistas. Nós somos visitados, eh, Portugal já quase não tem eh, grandes roturas entre épocas altas e épocas baixas, portanto há um fluxo de, de turistas que sim, nos visitam sim. muito grande uhum. e também devia haver programas quem conhecesse melhor, quem conheça ou quem começa a conhecer a nossa realidade do território rural, de cidades, do interior, de vilas, de aldeias, aquilo que já vão oferecendo turismo no espaço rural, outras formas de turismo até turistas que gostam de de estar em explorações a, fazer, a ajudar na vindima, ou na apanha da azeitona, ou na apanha da fruta, portanto, tudo isto são, são programas interessantes. Sei lá, visitar o. o ir do Porto, ou, ou a fazer a travessia no Douro até a Barca Dalgo, ou, ou troços deste. deste, deste Deste rio fantástico, todo ele navegável, e depois visita alguns desses conselhos. A compra de produtos regionais, e estamos a falar de agricultura: o azeite, os queijos enchidos, mel, figos, os frutos secos, é, produtos até já confeccionados uhum, nas compotas. É com muita qualidade. É, portanto, de excelente qualidade. Usufruir um pouco daquilo que nós temos para oferecer, e é muito, só que temos de potenciar mais isto. Tem de haver mais uma coisa. Nós temos tantos organismos, tantas coisas, que depois cada uma faz o seu o seu mercado, o seu nicho, procurar as suas coisas, e não há é, propriamente uma junção para que quem queira procurar saiba onde, onde fazer. Trabalhar que é um mais em conjunto, nesse sentido. Devia-se trabalhar mais em um conjunto. E, pá, somos um país de muitas capelas. E, e e somos um país pequeno, é verdade, não é, somos, é impossível. Portanto, um país, conseguimos fazer como isso. Como é que existo a mais, devia haver, era mais... Mais, mais esforço de compilar toda esta informação, por forma a que as pessoas pudessem ter acesso mais facilmente. Certíssimo. Um dos temas também que eh, nós falamos aqui, que íamos mencionar, que é interessante, é acerca das alterações climáticas e como isso afeta a produtividade agrícola. Uh, Estivemos a falar em off que uh, Portugal antes era um país onde chovia muito, hoje em dia temos ondas de calor muito fortes e muito constantes. Há 20 anos atrás, eu lembro-me que não era assim. É? há 20 anos, 25 anos era bastante diferente obviamente não, é, não precisamos de recuar muitas décadas para ter essa percepção. uma, uma e meia é suficiente é suficiente portanto, eu acho que esta é uma das grandes preocupações do mundo nos dias de hoje portanto a questão das alterações climatéricas e os efeitos que trazem os efeitos são nefastos, muito nefastos. Secas prolongadas é, é, é um deles, é terrível. É e com e com tudo que a seca se associa está associada depois vem os incêndios nas épocas ainda mais mais terríveis e estamos numa estamos a começar e já começou aliás a época de incêndios estando de facto esta parte está a ficar mais amena sim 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 de facto sim. é bom o facto é bom não é bom para as pessoas de, das praias mas tenham paciência nós temos de olhar para o nosso território <laughs> sim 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 uh, mas o que achei também interessante foi que eu tive a perguntar em off que mas este inverno nós tivemos um inverno muito chuvoso teve muita chuva foi uma carga de água durante um um, uns dois meses o ter muito estávamos habituados a mais pois. mas re, bem razoável para os últimos quatro ou cinco que tivemos ou seja permitiu até encher os nossos reservatórios não a totalidade repare o Algarve quase não choveu nada neste mesmo inverno então okay. uma há uma foi a zona menos que menos choveu mesmo muito pouco e o Algarve está com imensos problemas de água não só para a agricultura Portanto, obviamente, para a agricultura, mas também em algumas localidades, até para, para abastecimento público. Aliás, acho que se vai avançar com a primeira obra de desalinização, portanto, de retirar água, eh, retirar sala e água do mar. Okay. em custos elevados, é evidente que isto tem de ser feito, de facto, em agriculturas muito rentáveis, se for algum aproveitamento para a agricultura, o que não será fácil, porque o custo da água potável, a partir daí, é bastante elevado, por litro, digamos assim, ou por hectolitro, aquilo que queramos chamar. Portanto, nós estamos a ser muito afetados, a vizinha Espanha também, portanto, os países da Orla Mediterrânea, a Grécia, alguma coisa da de Itália também. Isso é preocupante. E eu, a União Europeia tem de olhar para este problema de uma forma, de uma forma mais, mais, mais pertinente, porque é um problema extremamente grave. E eu acho que só há uma solução. Há várias, obviamente, já falei numa delas, que fica cara. É, é, utilizar melhor a água. Eu acho que nós, cada vez mais na agricultura, somos eficientes, somos mais eficientes. Não somos 100% eficientes, não sei se haverá algum país que o seja, mas uhum. haverá outros que terão os índices diferentes, mas cada vez somos, somos mais eficientes. Cada vez mais a nossa agricultura mais intensiva, mais portadora, eh, eh, começa a funcionar a um nível de uma agricultura de precisão, saber exatamente... Eh, quando é que as plantas precisam de água? Em que momentos é que elas precisam mesmo? Se podem até regar à noite por causa de, de, dos efeitos de, de, do sol em excesso no, durante, do, durante o período dia, do dia. Portanto, é. é... Temos cada vez mais essa noção do que as plantas necessitam quando necessitam, por forma a não esbanjar água ou não desperdiçar água. Nós costumamos dizer nestas coisas que a agricultura eh, não gasta em água. A agricultura transforma a água em alimentos. Portanto, é um dos componentes essenciais para a equação fotossintética, que é aquela que salva a vida, digamos assim, eh, portanto, que é a existência de água. Se não existir água, as plantas definham, as plantas atrofiam e, em última instância, morrem. Portanto, eh, a água é vida para, para, para as plantas, portanto, ninguém tem dúvidas acerca disto. E por mais espécies adaptadas, mais resistentes, e que, que se diga que pouco precisam de água, não se produz sem água, portanto, ou seja, eu temo que se nós não captarmos mais água das chuvas, portanto, o que eu estou a tentar dizer no, no fundo é. Para além da desalinização, para além do aumento da eficiência, para além de utilizarmos águas residua residuais para os jardins, até para campos de golfe, seja para aquilo que, que, que for possível fazer, tudo isto são são é essencial que, que a gente seja que, que tenhamos um nível de, de muito de grande eficiência nesta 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 área. Eh, mas temos de perceber uma coisa, se até há alguns anos esta parte as barragens que existiam no país eram suficientes eh, para eh, acudir a algum regadio, nós hoje temos de porque a, a área de regadio não é muito grande em Portugal. Okay. Agora, se me perguntar, mas não é muito grande, não é maior porquê? Porque se calhar regava-se aquela área mais propícia ao regadio, de, de, com melhores solos, com melhor aptidão, eh, eh, e o resto é em sequeiro com invernos chuvosos e primaveras amenas e com chuva e por meses no verão vinha alguma precipitação baixa mas vinha alguma coisa em sequeiro as coisas funcionam algumas algumas culturas nomeadamente culturas permanentes o olival a vinha o amendoal outras fruteiras menos exigentes conseguiam funcionar frutificar e produzir hoje perante o atual cenário e com agravando que se prevê ainda mais nos próximos anos é, eu temo que muitas culturas em sequeiro não consigam resistir, ou seja, que produzam cada vez menos e que algumas zonas possam mesmo ter, possa haver necessidade de dizer assim: pá, não estou a alimentar isto para quê? Não tenho água de rega, cada vez produzo menos, os, os, os agricultores abandonam, abandonam estas culturas e este tipo de produções. Repare, o grande exemplo é a criação de gado. Há muitos agricultores que este ano, este ano já, estão com problemas de. Era o abobramento dos animais e a seca, a falta de água na primavera, portanto, logo no início da primavera, finais de inverno, início durante toda a primavera, levou a que algumas pastagens que estão baixíssimas, portanto, não, estão secas. Se você fizer hoje uma viagem pelo Alentejo ou por todo o interior do país, vai assistir é, é, explorações em que as vacas estão, num, estão no campo, não é? estão, estão encercados no, no, no bom estábulo. Uhum. É, que tem tudo limpo a terra está perfeitamente limpa porque elas já comeram tudo o que havia para comer e pastagens semeadas para fazer fardos de feno com sucessões de fardo ou seja para armazenar palhas de feno para o inverno seguinte que é sempre a lógica de quem faz este tipo de fenação uhum. chama-se isso portanto o cereal ficou muito baixo, essas, essas culturas forrageiras ficaram muito baixas algumas foram pastoreadas como solução porque não dava para meter as máquinas para colher eu há muito pouco tempo tive em Espanha foi há uma semana e meia e visualizei zonas que nos abasteciam geralmente palhas e forragens também com, com muito baixas muito secas e com muito menos fardos já depois de colheita de, de, de ceifado os os fardos ficam depois mais uns dias a secar, até que sejam recolhidos. Portanto, ou seja, por unidade de superfície, por hectare, muito menos fardos expostos do que aquele que habitualmente nós, agricultores, estamos essa perceção, Se eles estão em cordão e são mais espessos, digamos assim, é porque a forragem estava boa. Okay. E este ano não acontece isso. Eu passei em algumas áreas, era um aqui, outro não sei onde e tal. Portanto, e viu que essa quantidade. Portanto, quer dizer que isso vai encarecer e muito, e quando os agricultores não têm que dar de comer aos animais, nas duas, três, ou têm alguma capacidade financeira para comprar algum suplemento, que são rações caríssimas que aumentaram muito, com, estas, com a questão da seca prolongada, com a questão do Covid e agora a questão da guerra, guerra. tudo isto ficou bem mais caro. É, é, ou têm dinheiro para comprar, ou então vão vender de parte dos seus animais. E o... Uma das medidas, então, seria baixar o preço das rações também. É, isso não é fácil. Não é? Tem de haver apoios. É o é um mercado global. Portanto, se há, sei lá, a soja e o milho, são commodities internacionais que se negociam a esse nível. Portanto, não é fácil intervir a esse nível. É fácil haver intervenção dos Estados. É fácil intervenção, alguma intervenção da própria União Europeia. alguns mecanismos de apoio aos agricultores neste sentido. Agora, claro... Temos de ver, nós não podemos estar sempre a acudir ao prejuízo, não podemos andar sempre a, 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 a tentar tapar buracos desta situação. Nós temos de rever o nosso plano de regadios nacional e aquilo que eu disse há, há muito pouco tempo, que foi, se, há algum, se até há alguns anos a nossa capacidade de reter água era suficiente, hoje não está a ser pelo que temos de intervir, intervir já, existe um plano em curso, a senhora Ministra da Agricultura tem falado que está em execução, mas mais do que esse plano é preciso ele ser mais arrojado, porque, por exemplo, as nossas barragens no país, e alguma, e, e, que produzem essencialmente eletricidade, podiam disponibilizar água para a agricultura, mas já não o podem fazer, elas foram vendidas, portanto, a maior parte delas estão vendidas a consórcios internacionais, portanto, isso não é nosso, okay. e é uma falha, eu acho que nós... Devemos ter mais cuidado de ver o que estamos a vender. Esta é uma nota, mas temos de projetar mais alquebas. Nós não podemos ter só o exemplo do alqueba que resolve um problema de uma fatia do Alentejo. Nós, a norte do. do, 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 do... No alto Alentejo, portanto, caminhando para a beira interior e caminhando para trás montes são áreas muito áridas, muito secas nestas alturas do ano, portanto que têm muitas culturas de se sequeiro, nós devemos projetar dois ou três mais alquebas no país que tivessem que fossem grandes reservas para alimentar as barragens okay. que existem e fazer outras de média dimensão. Nós temos de segurar a água, porque se a deixarmos, se a deixarmos fluir para o mar. É... Ir lá ao mar buscá-la e, e desalinizar é uma operação extremamente cara que ninguém é suporta, não, não é fácil suportar esses custos. Portanto, nós temos de ter, eu acho que os nossos governos e a União Europeia têm de ter uma percepção muito grande em relação a este problema, sob pena da União Europeia, no, seu, no, seu, no geral, no seu conjunto, diminuir bastante a sua capacidade produtiva. Ora, se diminui bastante, nós, nós que somos tão protecionistas e bem em relação aos produtos de qualidade, isentos, pesticidas. É, cada vez mais querer aumentar a agricultura biológica, tudo isto é bem, mas se nós não conseguirmos ter água para alimentar estas culturas, a nossa produtividade é maior, temos de importar mais. E geralmente aquilo que importamos não tem a qualidade dos produtos que nós, que nós asseguramos aos nossos hum. cidadãos europeus. Sr. Firmino, nós vamos ter que terminar esta primeira parte do programa, mas depois terá que vir uma próxima vez, com certeza, porque Obrigado. muito por, por falar. E eu sei que para muitas pessoas podem estar a pensar. Uh, vocês já sabem pronto uh, o seu Firmino é alguém que juntamente com a associação AJAP sabe do que estão a falar e pode parecer assim uma realidade para muitos que não estavam à espera ou, ou não sabiam que, foi, que o cenário pudesse ser assim tão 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 grave mas já é que como diz o, o ditado quem avisa teu amigo é não é verdade uh, se quiserem entrar em contato com a AJAP saber mais quais é que são os meios de contacto a JAP está, basta colocar a JAP no, no, nas redes, aparece. Tem Instagram Facebook. e Facebook também? É, exatamente, e se colocarmos no Google a JAP, aparece também, no Facebook, estamos no Instagram também. É, bom, é fácil buscar a JAP, basta querer, Certíssimo. certeza. Senhora Firmino, muito obrigado por ter vindo ao programa. Obrigado. A continuação de um excelente trabalho que você tem feito com a associação e todas as pessoas que estão a apoiar, nomeadamente não só os agricultores, mas também os jovens agricultores, sempre que quiser. Amanhã da TV tem as portas abertas para muito si, para É um trabalho de equipe e eu estou agradado com a equipe que, que nós somos e que temos em prol do país, obviamente. Certíssimo. Nós também ficamos muito contentes por ter profissionais assim. Muito obrigado. Muito obrigado, foi um gosto. Muito obrigado. Nós agora vamos ter uma segunda parte também muito uh, especial uh, com a Agnella, aqui no nosso estúdio, uma profissional de maquilhagem. Vocês que gostam dessa área, fiquem atentos, não vão querer perder esta segunda parte. E já estamos de volta agora nesta segunda parte do programa uh, Prometida é de Vídeo e eu trouxe aqui connosco uma maquilhadora profissional, profissionalíssima na realidade, a Agnella está cá connosco ela já esteve num outro programa do Manhãs da TV, você pode uh, encontrá-lo disponível no YouTube, uh, para conhecermos a sua história. Hoje ela vai fazer um meme para todos nós, que é, ela trouxe uma modelo, a Kíria, a quem ela vai uh, fazer uma maquilhagem e vai dar aqui algumas dicas super, super importantes para todos. A uh, Agnella, muito bom dia, seja bem-vinda mais uma vez ao programa. Muito obrigada, bom dia. Para quem não conhece a Agnella, assim, além das redes sociais, ela é super simpática, tem um sorriso lindíssimo, tem uma família maravilhosa. Uhum. E uh, já esteve connosco no Manhãs de TV. Uhum. Antes de nós passarmos para a prática uh, que você, de, maquilhagem. Sim, de maquilhagem que vai nos presentear, uh, fale-nos um bocadinho o seu percurso. Eu sei que você começou em 2015 por maquilhar colegas e professoras, uhum. e um ano depois começou a interessar-se para essa área e fez maquilhagem a domicílio Exatamente. e daí onde é que isso levou? Ah, isso levou muito distante. Fui fazendo mais projetos, fui guardando as minhas pequenas economias e consegui abrir o meu primeiro espaço. Uhum. Isso em é Angola. Luanda Benfica. Luanda Benfica. Depois desse consegui abrir um ano e meio depois um segundo espaço no Quilamba. E depois desses espaços todos que eu tive em Angola, agora estou aqui a alcançar novos objetivos. Estou na Amadora. Estou né? na Amadora para estação estação, uhum. uh, e estou juntei-me com algumas colegas. É um salão completo, nós fazemos de tudo um pouco. É perto do Shopping Babilônia certo? É do outro lado. Do outro lado. Sim, oh. frente ao, ao Shopping Babilônia Certíssimo. Certo. E como é que está a ser a experiência? Ah, muito boa. Gostei, fui bem recebida, sou bem tratada e a aderência é boa. Não, não só pela localização, e, mas também pelos anos algumas pessoas já conheciam pelas redes sociais. Uhum. Então está sendo tudo muito. Muito bom, por acaso. A Agnella também já teve a oportunidade de trabalhar uh, na TV Angola Zap, né? Certo. Super conhecida. Já trabalhou com uh, várias agências uh, de estúdios de fotografia, Exato. celebridades, né? Nós até tivemos uma celebridade aqui no dia que a Agnella esteve, Exato. foi o Bolinho. Exato. Ele esteve a dançar Exato. para nós, né? Sim, sim. E só nos deixou com inveja, porque, pá, sinceramente, <laughs> ele está daquela forma e eu. E uma das colegas dele de trabalho é a minha cliente, uhum. é por isso que ele reconheceu Logo. Então é, é. É, é um mundo interessante, eu acho. Ou seja, Muito. conhecer as pessoas que nós vemos na televisão, muitas pessoas têm esse sonho. Ai, o dia, uhum. assim, o meu desejo é um dia conhecer esta celebridade e você acaba por maquilhá-las, não é? Exato. Qual é o sentimento? É bom, é entusiasmante, porque isso faz-me andar em muitos sítios, conhecer novos lugares, novas pessoas e não só ter novas conquistas. Há coisas que quando eu cheguei em Portugal estava com dificuldade em ter, mas através das clientes foi bem mais fácil porque aquela cliente sabe disso, outra cliente conhece aqui, outra cliente orienta até aí é bom abre -te, abre muitas portas uhum. yeah. e hoje você além de tudo o que faz dá aulas não é Sim. tanto é que uma das modelos que vai estar conosco é a Kiriya já sou já não sei a se quem vai estar ela é uma das suas alunas. É minha aluna, sim. Eu queria que ela viesse. Como ela é assim, mais tímida, eu gosto muito do de, de rosto dela. Então como dele a vir e amanhã voltamos para a formação. Maravilha. E como é que está a correr as formações? O que é que coloca o feedback que dão? Olha, o feedback é bom. Dizem que eu oriento bem, só que acho que eu sou um pouco mais exigente. Sim, mas, não, mas, os bons profissionais são exigentes. São exigentes, sim. Um sim serviço, é. verdade. Ah, faz aquela, aquelas práticas do wax in, wax off, <laughs> lado daquele cara até aqui. Ah, está a ser exigente, mas depois olha vai ver os resultados depois da de maquilhagem. Opa, opa. Então, Agnella nós então ah, vamos voltar daqui a pouco então, para estarmos ah, com o seu momento em que vai dar as dicas em maquilhagem. Eu vou ficar aqui do seu lado a assistir. Exatamente. e a Agnella vai a guiar. Toda uh, esta intervenção, toda esta parte de maquilhagem com o modelo. Portanto, fique atenta, são dicas que uh, pessoas pagam muito caro para ter e ela está aqui a oferecer para si, uh, para você poder ter assim, um, se vai num encontro, se vai numa gala, um evento especial ou até algo mais que você é assim mais tímida, mas quer se apresentar de uma forma melhor, seja por que motivo for. Então, fique atento com esta segunda parte em que vamos estar com a Agnélia e com o seu modelo, a Kyria. Até já! E já estamos de volta, agora sim, com a nossa convidada que vai ser a modelo de hoje da aqui na Coriax TV. Já mudámos aqui o cenário, estamos preparados então para as dicas de maquilhagem da Agnell. Temos aqui connosco a Kíria. Kíria, muito bom dia. Seja bem-vinda ao programa. Obrigada. É cá. Você recebeu um elogio à maneira da Agnell, tem um rosto muito bonito, eu gosto muito, muito. <laughs> Obrigada. É boa professora? Muito. Ensina bem? Super. É profissional demais. Então não está nervosa do que que ela vai fazer? Não. Confiante? Não. Agnella, então, uhum. uh, você agora está a dirigir o programa, o programa é seu Ah, ok Você vai dando os então, o que é que você vai nos apresentar hoje? O que é que vai fazer com a Kíria? Olha, eu vou fazer uma maquilhagem super glow, soft uhum. Só com uma iluminação assim, bem realçada Se calhar um contorno nos lábios também bem realçado Certíssimo. Ok. Pontos assim mais fortes é que você vê no rosto da círia. Os pontos fortes dela são, nesse caso, lá das, dos contornos, são as bochechas, os lábios e o, o seu nariz que é todo reto e bonito. Hum, hum. Maravilha! Ok, vamos fazer a limpeza da pele, como é, tem que ser feita sempre, em primeiro lugar. Uh, a seguir. Não podemos fazer, aplicar nada no rosto sem proteger o mesmo. Uhum. Então vamos pegar, vamos proteger o rosto dela. A Kíria tem uma pele oleosa, então uso, a maior parte dos materiais que eu trouxe são materiais para a pele oleosa, nesse caso seco, são materiais mates. É. Aplico bem nos seus pontos tés, que são os, os pontos que mais transpiram para evitar a transpiração e fazer com que a maquiagem tenha uma melhor durabilidade e depois podemos fazer as sobrancelhas dela como ela tem pele clara nós não precisamos realçar tanto assim vamos simplesmente dar um toque no sentido para que elas sobressaiam mais A Agnella faz isso com uma velocidade parece hum. fácil é, são os anos é a prática quando uh, você começou, lá está, fazia maquilhagens uhum. ao domicílio. Uhum. Hoje você faz algum tipo de maquilhagem ao domicílio, por exemplo, para eventos como casamento? Sim, sim. Maquilho noivas. E o deve noivos. ser o triplo do equipamento que você leva. Ah, com certeza. Tenho que levar a luz, a cadeira, duas malas, uma pasta. Então não tenho como me deslocar com os transportes públicos. são mesmo com transportes privados. Há ah, pessoas que têm pele mais oleosa, ou têm uma pele Exato. mais seca. Tenho que levar todas as opções possíveis. É complicado eu fazer um trabalho e encontrarem-me desprevenido. Ok. Exato. Isso é bom. Eu queria saber, tem, sabe o teu tipo de pele? O meu tipo de pele uhum. é, é oleosa. É oleosa. Sim, sim. Ah, então, para o teu tipo de pele. é Uma coisa que eu faço para me facilitar profissionalmente é fazer já todas essas perguntas: okay. qual é o tipo de pele, o tom. Portanto, se é entrar em contato consigo, você também já terá uma noção uhum. como é que. Agora eu vou contornar para fazermos a aplicação da sombra. Nós vamos usar uma sombra leve, tendo em conta a cor do cabelo da Kyria, uhum. que é esse caramelizado. Nós não queremos nada que fique muito diferente daquilo que ela é. Certíssimo. Exatamente. Não perder a sua essência. Exatamente. Não queremos tirar isso. Que marcas é que a Agnella gosta de trabalhar? Muitas. Uh, por acaso, uma das coisas que me facilita muito aqui em Lisboa é o fato de que eu tenho mais acesso aos materiais. Então, eu uso tudo um pouco, mas gosto muito da as lojas nesse caso. Uhum. Vou muito à Sephora, vou muito à Douglas, vou muito à Primor. Uh, e alguns materiais que eu não consigo aqui pego online. Ok, isso. Tenho mais facilidade também com isso. Mas para uma maquilhadora profissional, essas lojas que falou, são uhum. lojas que conseguimos encontrar de com facilidade, um muita facilidade de todo mundo. Exatamente. Tudo um pouco. De tudo um pouco. Só depende da preferência de cada um. Desfazendo, depois de desfazer a base, agora vamos fazer a aplicação da sombra. Queria? Eu gosto muito desse tom porque é uma paleta de tons neutros. Ok. Bonito. Sim, sim. E ela é muito fácil aplicável. Pode ver aqui, se bem que os homens dificilmente <laughs> têm muito a à maquiagem, né? mas eu acredito que essa vai gostar. Ela, ela não muda muito. Eles apreciam. Aliás, já recebemos uma chamada de um cavalheiro a perguntar se a Kira é solteira e se quer sair. <laughs> com ele ela seguir ao programa. <risos> <risos> então já está a causar sucesso. Uhum. <laughs> Exato. A formação que uhum. está a dar a, a, a Kíria, uhum. quanto tempo uh, consiste? olha a formação, a formação que eu dou são 5 dias, 4 okay. horas de aulas por dia, das 10 horas às 14 horas tá e 8 técnicas. A Kíria nesse momento já aprendeu como fazer uma boa pele. Então são 4, uh, uh, peço desculpa, são 5 um. dias... Mais as oito de prática, é isso ou é o total? Não, são cinco dias, quatro horas de aulas por dia. E durante os cinco dias aprende oito técnicas ah, okay, okay. de maquiagem. Já uhum. Exato. E a Quiria, é uma boa aluna? É, ela, ela já. A Quiria já fazia, ela praticamente está a aperfeiçoar uhum. aquilo que ela já tinha conhecimento. Então, nós estamos aqui nessa aula. Ela, por acaso, é muito fácil, aprende rápido e adapta-se também. Ela está a organizar agora os materiais, não é, Kíria? É. E depois ela vai começar também a trabalhar nessa área. Olha para cima. Agora vamos passar o lápis para dar uma realçada nos olhos da Kíria. Para deixar com um olhar mais iluminado. Essa parte já me fizeram a mim... Ai. Ah. Ah. Custa um bocado, sim. Custa. As senhoras realmente. Tanto homem como mulher. Uhum. Exato. Está aqui, fecha os olhos. Se segurou bem, querida. Se fosse eu, já estava a derramar lágrimas, porque era lá. Exatamente. Magnella, para uma profissional como você, que realmente podemos dizer, sem dúvida, que é alguém que tem muito brilho no seu trabalho uhum. e que uh, tem alcançado bastante sucesso, uhum. qual é, sim, uh, o segredo para si, ah. para o sucesso, para uma maquilhadora que trabalha pronto, nesta área, uma maquilhadora profissional? Segredo para o sucesso? Eu acho que o segredo do processo é persistir, não desistir. Porque o que é que acontece, pelo menos por parte de, de, das pessoas e alunas que eu ouço a queixar-se, é o facto de que no princípio não tem aquela aderência desejada, às vezes não alcançam certos objetivos e a dificuldade, não é? de estar de a fazer, por exemplo, um trabalho sem o, rend, o devido rendimento ou a devida valorização. Uhum. Porque a maquiagem também está tá a ser valorizada de alguns anos para aqui. Antes não era tanto. Algumas pessoas até dizem que o mercado já está saturado. Exato. Haver muito não quer dizer que seja bom. Exato, não quer dizer que todo o trabalho seja bom. E eu acho que a constância, a insistência e ser de frente é muito bom. Uma coisa que eu noto: pode haver muitas, mas cada uma tem a sua forma. Ok. Cada, cada uma tem a sua técnica, cada uma tem o seu jeito. Nós somos tantas, mas a maquiagem é totalmente diferente uhum. porque cada uma faz do seu jeito de frente. E isso é bom, porque também dá opção aos clientes de ter vários tipos de opções. De Poder escolher, tipo, eu uhum, quero uma sim, maquiagem mais assim, eu prefiro com a fulana porque é mais assim, e essa coisa toda. Há espaço para toda a gente, há então. Há espaço. Apesar de tudo, há espaço. Você já trabalhou na televisão, já uhum. trabalhou com celebridades, uhum. tem ainda assim algo que sinta que gostaria de conquistar? Já está forma Claro, de... com certeza. né <laughs> Com certeza. Uh, o bom da maquiagem é que eu, é que uma área muito vasta, há pessoas especializadas só para cinema, a pessoa especializada só para estúdio. E eu busco ser uma pessoa completa, que saiba fazer tudo, que saiba tratar todo tipo de pele, que conheça todo tipo de área. Então ainda há muita coisa. Tem as maquilhagens artísticas. Ser versátil, então? Sim, quero muito. Ainda Ainda preciso caminhar nessa estrada um longo período. Qualquer dia, realiza o seu sonho e ainda participa num filme internacional. Olha, tivemos o Velocidade Furiosa 10 em Portugal, não né? Não sei como é que eles não souberam da Agnella, sinceramente. Agora vamos criar alguns pontos de luz para a menina aqui. Há pouco, esse, esse tom mais laranja que colocou no rosto, uhum. é qual é o objetivo? O objetivo é que quando eu pôr o tom mais claro, uhum. tenha diferença. Ok. Yeah. Cria uma luz né, entre o tom mais, mais moreno e o tom mais claro. Essa é a intenção. Para a maquiagem não parecer tão branca, né? Uhum. ficar o mais natural possível. Aqui iria daquelas pessoas que não sai de casa sem pôr uma maquilhagenzinha? Sou. <laughs> Ela gosta. Ela gosta. Sabe que lá, acho que é na Ucrânia ou, ou na Rússia, agora não me recordo, uhum. que as senhoras uh, antes não, não saíam de casa nem para pôr o lixo na rua sem estarem maquilhadas, com base, lose, tudo ah, tudo sim. que tem direito. Exatamente. Nunca se sabe Exatamente. se na hora de pôr o lixo não aparece o seu futuro, né? o <laughs> amado, o resto da vida. Hum. Portanto, temos de estar preparadas para todo o momento. Exatamente. Agora... Depois de criar os pontos de luz, o rosto dela já parece mais iluminado. Já dá uma diferença total uhum. na maquilhagem. Estamos a 11 minutos de programa, uhum. ou seja, em 12 minutos já conseguimos colocar essa maquilhagem. Uhum. Ainda acha que estamos dentro do horário? Acredito Você disse-me 20 né? minutos é, e que acho que vai conseguir cumprir. Porque normalmente, uma curiosidade para quem está a assistir ao Manhãs da TV não sabe, quando nós temos assim, olha, ah, eu queria fazer um prato aí, ou eu queria fazer uma sessão, uh, passagem de modelos, nós temos, olha, assim, Ok. A gente está a falar com os convidados, cuidado, porque na conversa o tempo se estica. Ai, não, não, não consegui, nós conseguimos. Até agora, acho que a maior parte dos convidados sempre ficou em cima do horário uhum. quando nós começamos na conversa. Mas pelo que eu estou a ver, acho que a Gnela tem isto aqui controlado. A Gnela falou, aliás, num, uhum. num programa anterior que você treinou muito com o cronômetro para que, quase tivesse seis modelos ou sete para maquilhar, você sabia exatamente o tempo que precisava para cada uma e dava o horário certinho. E às vezes conseguia acabar antes do tempo. Antes do tempo, porque... As pessoas ficavam impressionadas consigo nesse aspecto. Sim, o meu tempo limite no estúdio, no meu ateliê, nesse caso, são 30 minutos. Uhum. Eu faço exatamente 30 minutos por cliente então a questão do tempo eu tive que rever principalmente por causa das sessões de estúdio em que você tem o um tempo limite para tratar para que a outra pessoa pegue a modelo a moça da roupa ou os... as senhoras do cabelo uhum. e essa coisa toda depois de realçar os pontos de luz da daqui vamos contornar os pontos mais escuras para dar um uma realçada e deixar o rosto com uma impressão de macho magro. Uhum. Eu, eu trouxe aqui exatamente por isso, porque com um rosto mais magro como o seu, não, não eu não iria contornar tanto, iria ser uma coisa assim mais leve, mas já nós o contorno é bem melhor, é mais realçado, dá para ver muito bem a diferença. Por isso é que você não me aceitou quando eu me ofereci para modelo, <laughs> está tudo explicado. Exatamente, mas não. Quando você vê uh, jovens que fazem a sua própria maquilhagem, né? até procuram uh -huh. vídeos no YouTube, uh -huh. uh, e quando, que seja para festas ou para casamentos ou tipo de eventos, uh -huh. uh, fazem a sua própria maquilhagem, quais são os erros mais comuns que você encontra? Ai! <laughs> <laughs> uh, Sobrancelha, uh, às vezes o tipo de contorno que usou, o tom do contorno que usou. Uh -huh e algumas vezes o delineado. Aqui são mais disso, fazer as broachas, pôr as pistanas e fazer o delineado. São falhas mínimas, né? Mas que eu como profissional noto que não, olha, aí falhou, e isso falhou aquilo e essa coisa toda. Vamos pegar o iluminador. Como eu disse, vamos realçar os lábios dela para dar uma impressão de lábios maiores. Uhum. Exato. E vamos iluminar os seus pontos de referência, que é sempre o nariz, as sobrancelhas e as bochechas. Ela gosta das suas bochechas, já falou três vezes nas bochechas. Ah. <laughs> não, eu gosto. E nestas aulas acabam por se criar grandes amizades, não é? Conheço pessoas novas e partilha de experiências também. De experiência, também. É muito bom. O que é que você está achando, a achar da turma, queria Boa, na verdade eu estou a ter aulas sozinha. Ela está tá a ter aulas a... Ah, só. Ah, okay, ok, certíssimo. Que ela está a fazer o aperfeiçoamento. Ah, ok. É diferente de uma aluna que não sabe A base. Uhum, Aqui okay. já tem noção da base. Então as aulas dela são especificamente para elas. Certíssimo. Então é bom saber, porque assim você dá aulas conforme o grau em que cada aluno se encontra. Exatamente, okay, certíssimo. Porque não dá para misturar. Uhum. Eles, eles têm. Formas diferentes de aprender. Como é que a queria conheceu a Agnella? Ou seja, como é que soube dela? Na queima de fitas da minha irmã, ela foi maquiar no estúdio da Agnella e depois eu fui no Instagram. E gostou. Olha para o chão? Exato. Agora vou dar uma realçada nos cílios dela. A Kíria tem os olhos pequenos, as pálpebras pequenas, então. Não é bom que se ponha, por exemplo, uns cílios muito grandes. Ok. E como ela tem os cílios muito bem formados, só com o rímel já deixa os olhos dela muito um bonito. Uhum. mais realce Olha para cima. Exato. As extensões que as, as pessoas tensões. usam, você, você é a favor? Uh, acho que cada um tem as suas escolhas, então se calhar as pessoas só devem saber mais que tipo de extensão usar, o tamanho. Que já, já ajudaria bastante. Agora vamos pegar o lápis e vamos dar uma realçada aqui. Uma das coisas que também é importante mencionar, quem faz maquilhagem, uhum. né, seja uh, para o dia-a-dia, -dia, algo mais simples ou algo mais formal, uhum. tem que sempre ter uma boa, a pele tem que estar, tem que ser uma boa hidratação e proteção. Exato. É? E se puder fazer umas, uma esfoliação um dia antes, é melhor ainda. A pele fica mais preparada para receber todo o todas as coisas que irão, irão por. Acho que deu conta, é muita coisa. Uhum. É base, corretivo, gloss, é, é, iluminador, sombra. Então, parece pouco, mas é muita coisa ao mesmo tempo. E é bom que a pele esteja uhum. preparada para receber isso tudo de uma só vez. Fazer? Exato. Vamos pegar o gloss. Caramba, que. <laughs> Acho que a lista de homens que eles estão a convidar para ser está a aumentar. <laughs> Vamos dar uma realçada. Um dos pontos que você falou na outra entrevista que ah. nós tivemos é que você coloca uma maquilhagem que fixa. Ou seja, Exato. noivas não têm que estar preocupadas se no dia de casamento Sim. transpirarem um pouco com a dança. Priorizo só... muito uhum. isso nas bases, por isso é que eu uso sempre. A maior parte das bases resistentes a, ao calor, uhum. ao calor, à transpiração, para que ela não tenha esse tipo de segurança. E o que eu gosto mais é o feedback depois das maquilhagens, quando elas mandam foto do dia seguinte de que dormiram maquilhadas <laughs> e a maquiagem continua. É bom, gosto disso. Nós estamos a quatro minutos de programa. Uhum. Uh, o que é que. Já está sensacional, com esse olhar, o que, é que ainda falta? Agora vou fixar mais a maquiagem, porque apesar de todos os materiais que eu usei, eu preciso selar okay. a maquiagem de uma só vez e vou usar o fixador. Vamos deixar assim para ver se ao secar, ela seca aí quando secar a pele parece mais natural do que quando eu pus todo aquele conjunto. Certíssimo. E já está. Abre os olhos, Kíria. Kíria, você ficou, já era bonita, agora abusou, como Obrigado. se costuma dizer, arrasou. Obrigado. É e... só uma maquiagem que dá para o dia para um almoço, uh, para uma saída leve, uhum. assim, porque é uma maquiagem mais soft, mais, mais leve, calma. Agora, se fosse para a noite, se calhar iríamos aumentar uns glitters. Okay. Exato, iríamos aumentar, se calhar, um delinhado mais comprido, algo mais gay ou... Porventura uns cílios. Algo mais cheguei. É. O show das Poderosas, né? Exato. Ah, então, com isto, tivemos aqui uma demonstração fantástica, né? Hum. E queremos muito agradecer à Agnela e à Kíria por estarem hum. connosco. E a Agnela, hum. ah, já são. você está cá. Há seis meses, seis estou meses, para dizer. Sim. Sete meses. Sim, sim. Está a correr tudo muito bem. Com certeza muitas pessoas estejam a aceder ao programa vão querer entrar em contacto consigo. Depois okay. mais à frente também é onde conhecer a Kíria. Uh, como é que podem entrar em contacto? Através da internet, que é as minhas páginas, que é a Gnela Makeup, através do WhatsApp, com o meu número de telefone, ou através do meu e-mail. Depende da facilidade. Cada um Reserva é essencial, se Isso. quiserem ser atendidas. Com certeza. E agora, a fase do verão é pior, está quase tudo muito cheio. Eu já tenho metade do mês de agosto preenchido, sem vagas. Por causa também de casamentos, também que é nesta altura uma boa altura para casamentos, festas, festas, eventos comumorosos, revistas. Exatamente. Certíssimo. Uhum. Uh, e se quiserem, uh, tal como aqui, iria ter formações, uhum. uh, como é que o têm que fazer? tem que mandar os, as informações, que é, são os dados pessoais, uh, fazermos a marcação e eu ver uma data provável que eu possa fazer a marcação, porque eu só formo nos dias de semana, que é de segunda a sexta-feira. Okay. Sábados e domingos são dias que não tenho como. Okay. Então eu faço um agendamento e marco com a aluna. Certíssimo. Uhum. Então, uh, mais uma vez quero agradecer imenso às duas por estarem cá. Uhum. Queria, você está lindíssimo. Obrigada. Uh, e uh, Agnela, uhum. sempre que você quiser vir ao manhãs na TV para falar novidades nós mandamos a boca qualquer dia você está no cinema já deixamos aqui a dica no ar portanto artistas e uh, Hollywood e não só depois onde entrar em contato consigo, com certeza sempre que você quiser vir amanhãs na TV falar de algum projeto novo alguma novidade as portas estão abertas para si ai muito obrigada obrigado é um prazer por cá e assim também queria foi um prazer obrigada igualmente. Tá. Um e então nós assim chegamos ao final do nosso programa esperamos que você tenha gostado, o Manhã da TV tem esse objetivo de trazer até si convidados que sabem o que fazem, que sabem do que falam tivemos na primeira parte com a associação AJAP onde tivemos com o engenheiro Firmino Cordeiro a explicar todas as causas que estão a afetar o país em questões de alterações climáticas e agricultura, esta parte você já sabe, se tem interesse pode voltar atrás na box, se não consegue não tem box, não consegue voltar atrás não há problema, este programa estará disponível por completo no Youtube tanto a primeira parte com a Associação como esta segunda com a Agnella nós voltamos sempre de segunda a sexta-feira com mais convidados, com mais temas o próximo convidado pode ser você se falar connosco através dos meios de contacto nós deixamos em rodapé podemos agendar para que esteja cá no Manhãs da TV por agora nos despedimos, mas contamos consigo com saudades no próximo programa até lá